busca pelo atendimento especializado, sempre oferecendo a melhor solução em escapamentos catalisadores. Cacau Scap, ponteiras originais. Cacau Scap, há 10 anos personalizando o seu carro. Cacau Scap, 10 anos preservando o meio ambiente. Fone 3213 2534. Estamos dando início aqui ao sétimo encontro de jipeiro, vale pela 11ª etapa do Campeonato RN Fora de Estrada. Eu e você, Neto Valentim, TV Off-Road, na cobertura desse grande evento aqui. A partir de agora, é emoção e adrenalina. Vamos que vamos, TV Off-Road, sempre levando você aos maiores eventos do Brasil. Já no segundo dia do sétimo encontro de jipeiro da cidade de Jardim de Piranhas, recebemos a caravana da Federação Potiguar de Clube Jipes para sua 11ª edição. E antes de começar a etapa do campeonato, tivemos a categoria local, onde os pilotos da cidade de Jardim de Piranhas vieram à pista. Foram eles o Ivanilson, o Peixe de Bastinho, o Luciano, o Pezão, o Jadson, o Ninha, o Neguinho, o Flávio e o Dedé. E a disputa foi muito acirrada entre eles, uma brincadeira bastante animada, e eu falei com o grande campeão do dia, o Dedé. É isso aí, chama aqui com a turma da cidade de Jardim de Piranhas, eles que competiram na categoria local, estou com o Flávio e o Dedé, que foi campeão aqui na categoria local. Vou falar primeiro com o Flávio. Flávio, que é um grande colaborador desse grande evento aqui junto com o Neno, grande parceiro, ele que trouxe para a gente Piranha esse grande encontro de jipeiro, já está no 7º ano de muita luta. Agradecer desde já a você, Flávio, em nome de todos os jipeiros, todos os amigos aqui de Neno e Jardim de Piranhas, que não mede esforço para que esse evento seja realizado todos os anos aqui na cidade de Jardim de Piranhas. A gente agradece, quero agradecer também todos os jipeiros que vieram prestigiar esse evento aqui, a TV Off-Road, como sempre. E só isso, só alegria. E estamos aqui com o grande campeão do dia, o Dedé. Dedé, qual foi a expectativa de entrar na pista já e comer a bola de todo mundo em Jardim de Piranha? Agradecer ao nosso amigo Neno, né? Você deu o jipe dele para correr, como tinha ficado lá atrás, a gaiolinha quebrou. Mas nem cedeu o surraco dele aí, mas deu certo. Comi a boia do amigo Flávio aqui, mas no próximo ano nós estamos aí de novo, né? É isso aí, vamos agora sempre participando, galera, show que deu um show ontem na trilha, ontem, Jardim de Piranha, vamos que vamos ver você TV Off-Road nos bastidores desse grande evento. E assim ficou o pódio, 5º colocado Pezão, 4º colocado Ninha, 3º Neguinho, 2º Flávio e 1º Dedé. E assim foi a categoria local. Estamos aqui com o Suricato, ele que está como representante, diretor desse grande evento, a final do Campeonato RN, que vai ser realizado lá em Bom Jesus pela Federação, agora Associação Potiguar de Jipes. Obrigado, qual a expectativa para essa prova, a final, grande expectativa, um grande número de pilotos já pré-inscritos e esperado para esse grande evento lá em Bom Jesus. Boa tarde, Neto, a todos da TV Off-Road. O evento de Bom Jesus, nós estamos fazendo todos os esforços para ser uma grande festa de encerramento do Campeonato Potiguar do Jipe, com vários eventos dentro do próprio encerramento do campeonato. Vamos ter a parte da trilha, vamos com o pessoal da trilha, vamos tentar formar a frase com os carros Feliz 2016. Vai ter paralelo a isso, a pista aberta para uma extra livre ou a última etapa do Campeonato Brasileiro. E no domingo, na parte da manhã, no início das atividades, teremos a Fórmula Jimny, com 2 horas de prova, só com carros da categoria Jimny. E em seguida, os pilotos do campeonato entram na pista para encerrar o campeonato com chave de ouro, se Deus quiser. É isso aí, então, convidando desde já todos vocês, vamos entrar na história, vamos realizar, vamos fazer
Feliz 2016 com muito Jeep. Convida todos vocês para entrar junto com a gente, junto com a federação, para esse grande encontro de jipeiro lá na cidade de Bom Jesus. Eu e você, TV Alfone, fazendo a cobertura desse grande evento. Mas logo veio para a pista os pilotos federados e foi muita emoção até a última hora. Já que a categoria Jeep era a categoria que vem brigando lado a lado pelo campeonato. Matheus, o Davi Caboclo e o Jaciro lá de Mossoró. E a briga ainda ficou mais acirrada. Não terminou em Jardim de Piranha, não. A briga ficou entre os pilotos até a repescagem. Mas vieram pra pista vários pilotos, como Gilberto Cururu, MacGyver, Cabeça de Padre, o Alexandre, o Berg, o Moésio, o Wagner, o Matheus, o Neno, o Picolé, Jaciro Aldo e o Davi Caboclo. E logo na sua primeira volta, o Picolé lá de Mossoró fez uma brilhante volta, ficando com o primeiro colocado. Mas não ficou nada definido, já que os pilotos vieram para a repescagem lá. Pacífico, o Davi Caboclo, que estava em terceiro colocado no campeonato, fez uma volta brilhante com o tempo de 1:21 e tomou a primeira colocação do dia, bagunçando ainda mais o campeonato RN. E assim ficou o pódio do campeonato. Em quinto colocado ficou o Matheus, quarto colocado Neno, terceiro Picolé, o líder do campeonato Jaciro Alda em segundo colocado e em primeiro colocado Davi Caboclo. A briga ficou bastante acirrada, já que o Matheus caiu de posição, veio para terceiro colocado do campeonato, seguido Davi Caboclo em segundo colocado e em primeiro liderando o campeonato, o Jaciro Alda. Então a disputa vai ficar lá para Bom Jesus. Logo depois tivemos a categoria Força Livre, que contamos com 11 pilotos. Foram eles o Japa, Pedro Filho, Tom, Neno, o Wellington, o Berg, o Zé Futuca, o Sandro Nunes, o Tota, o João Thiago e o Rafael. Essa categoria já temos um campeão antecipado, que é o Tota, lá de Natal, da confusão da Kaká Escapa. E essa grande máquina campeã está à venda. Conheça a partir de agora essa grande máquina campeã, a confusão da Kaká Escapa. Estamos aqui com o piloto Tota, ele que é um grande campeão, campeão por 2 anos seguidos na categoria diesel. E esse carro está sendo vendido no preço de R$30 mil. Tota, o que que essa máquina tem que faz você ganhar acima de um grande piloto que é você? Mas o que o carro tem de bom aí pro pessoal que quer entrar no esporte? É isso aí, Neto. Graças a Deus aí consegui ganhar 2 anos seguidos. Ano passado eu ganhei diesel graduado. Esse ano eu tô ganhando a Força Livre aqui, né? A diesel não, porque eu não pude competir na diesel. Mas é isso aí. É um carro com coletor dimensionado, feito pela Kaká Escape. A programação da central feita por Júnior Maia, essas freadices nas quatro, a roda tem bedlock, de intercooler, caixa de marcha de fronteira, não quebra, já é toda reforçada, entendeu? O carro desse aqui dá aproximadamente 350 cavalos, muito bom, ótimo carro. Assim, eu consegui ganhar 2 anos e já sou campeão de hoje aqui pra frente, não preciso mais nem correr o campeonato, já tô ganho, mas vem prestigiar o evento do nosso amigo Neno aqui, né, que temos que prestigiar todos os eventos, mas isso aí, quem comprar tá com a máquina na mão. Beleza, ele que o próximo ano vem com um carro novo, nosso amigo Tota, por isso está passando para frente aqui. Você que quer adquirir um carro pronto para competir, R$30 mil, tá barato. Tá barato para a história que esse carro tem, viu? É o Confusão da Kaká Escape, é só entrar em contato com a gente aqui no preço de R$30 mil. E ainda leva a chinela do nosso amigo Tota também, viu? É, valeu galera, entre em contato com a gente, ou pela Kaká Escape, ou então pela TV Off-Road e leva essa máquina pra casa. E a briga ficou bastante acirrada entre os pilotos do Ceará, é isso mesmo. O João Thiago e o Rafael veio e bagunçou literalmente a categoria Força Livre. Pena que eles não estão competindo todas as etapas, porque seria uma briga bastante emocionante entre eles e o Tota. A disputa foi diferenciada na categoria Força Livre, já que os pilotos tiveram que competir um a um por questão de visibilidade e de segurança. Mas a briga ficou assim: em quinto colocado, o Zé Futuca; em quarto colocado, o convidado ilustre, o Sandro Nunes, isso mesmo, lá de Barra de Santa Rosa, veio pra briga e ficou em quarto colocado; em terceiro colocado ficou o Tota, da confusão da Kaká Escape, já campeão da categoria Força Livre; em segundo colocado, o João Thiago, lá de Fortaleza; e em primeiro colocado, o Rafael Braga, também de Fortaleza. É isso aí, aqui nos bastidores desse grande evento aqui, encontrei a turma aqui conversando. Turma da equipe Tartaruga, Kaká Escape, Zé Futuca. Falar primeiro aqui com o nosso amigo João Thiago. João Thiago, o que que tá achando do evento aqui de Jardim de Piranhas? Galera, show aqui, confraternização acima de tudo. Os jipeiros que vieram de longe, vocês que vieram de Fortaleza, o pessoal de Natal, Paraíba. Esse grande evento aqui, que nem é um batalhador, sempre que luta, tá participando de todos os eventos por todo o Norte e Nordeste. Cara, primeiramente agradecer o Neno, todo mundo, né? O evento do indoor em geral, pra quem gosta, todos os eventos são... Todos têm problemas, como qualquer evento, mas eu acho que a turma é bacana e a turma está se juntando para melhorar, próximo ano melhorar e fortalecer ainda mais. E toda a vida eu digo e vou repetir, a competição é dentro da pista, fora da pista tem que ser todo mundo amigo, brincar, um ajudar a tentar melhorar o carro do outro, entendeu? Tem que deixar a rivalidade dentro da pista e assim o evento cresce por completo. Isso aqui, ó, vamos aqui, o nosso amigo Tota, companheiro
E disputa entre a pista inteira toda. Qual a expectativa aí da prova aí, categoria Força Livre e categoria disso também, que você também compete? É, a pista aí não tá muito fácil, né? Muita poeira. O sol daqui tá de rachar, né? Mas é isso aí. A pista tá ruim pra todos, não é só pra um, né? E o carro tá com defeito na direção aí, mas a gente tentando consertar aí pra ver se consigo melhorar o tempo na diesel aí. Beleza, estamos aqui com o nosso futuro presidente, nosso amigo Kaká, ele que vai assumir a diretoria. Vou passar pra ele essa bucha. Pequena, mas com muita responsabilidade, nosso amigo Kaká, ele que sempre é um amante do esporte, sempre tá ajudando nos eventos, da maneira que ele pode. E não poderia deixar de ser uma pessoa como ele, uma pessoa que gosta do esporte, para ser o nosso presidente da associação a partir de janeiro. É, vai tentar mudar algumas coisas aí para melhorar, né? Fortalecer o evento, com propaganda, esse tipo de coisa, para que todo mundo ganhe com isso aí. Beleza, Kaká, vamos aqui no bastidor ainda, nosso amigo Rafael, também de Fortaleza. Rafael, e aí, como é que tá a prova aí? Você correu dentro de instante na categoria Força Livre, botou o amigo João Thiago no bolso, mas o resto da turma aí, mas é isso mesmo, para brincar, para se divertir, isso é o que faz o jipeiro, os amigos aqui nesses grandes eventos. Bom, eu queria agradecer primeiramente ao Neno pela oportunidade de trazer a gente aqui mais uma vez e agradecer aí a oportunidade, parabenizar o evento e a gente, a questão aqui é uma família, como sempre. João Thiago aí é um irmão, é meu professor, é um cara que vem me ensinando muita coisa. E eu quero agradecer, meu carro quebrou e meu brother aqui, na mesma equipe, corri no carro dele, me cedeu o carro dele. Obrigado, Rafael, tamo junto, um dia pode ser você. Beleza, aqui nos bastidores aqui, ó, nosso amigo Zé Futuca, é briga interna entre ele e esse trolezinho branco aqui atrás, ó. Só um pouquinho, Chaco, filma o trole branco. Olha ele ali, ó. A briga é com ele, é briga interna, nosso amigo Zé Futuca, mas é só na pista a briga, a brincadeira, a fuleiragem, né? Qual é a expectativa aí? O nosso amigo já tá se preparando ali. Eu soube que teve umas apostas internas aí, mas como é que tá a brincadeira aqui em Jardim de Piranhas? Rapaz, eu já ganhei R$400 antecipado, né? Graças a Deus. Agradecendo a todo mundo que veio participar aqui do evento Neno. Como o João Thiago diz, a nossa disputa é dentro da pista. Fora da pista é tudo amizade, tudo beleza. Ele queria até me dar carona pra Natal, mas eu tô de carro, não vou com ele não. Eu não sei o que ele quer fazer comigo dentro do carro. É, ele aí, ó, já pode sair campeão. Só basta entrar na pista, o nosso amigo Thiago. Thiago, tá parabenizado agora. Já você já é nosso campeão da categoria diesel. Parabéns a você, parabéns pelo esforço, parabéns. E agradecer pela participação durante todo o campeonato, que é isso que faz o nosso campeonato bonito, apresentar cada vez mais o nosso campeonato. Rapaz, eu quero agradecer a todos. Para se consagrar campeão, falta apenas 4 pontos. Vou botar o carro dentro da pista, fazer o feijão com arroz. E, bom Jesus, vamos brincar, né? Vamos brincar brabo. Já com o troféu do campeão, se Deus quiser, primeiramente. Isso aí, vamos também pedir as orações a todos os públicos que orem pelo nosso Seridó, que está muito sem água. Aqui, a gente está aqui, está vendo o sofrimento do povo. E temos que ter compaixão desse povo. Eu peço a oração de todo mundo, as orações de todas as pessoas que acessam a TV Off-Road, para que nesse ato de fé a gente possa se apegar com Deus para pedir chuva para o nosso Nordeste. Logo depois tivemos a categoria diesel, essa categoria que pegou fogo no final do campeonato, já que o piloto Zé Futuca cresceu muito e veio dando pressão pista a pista já para o campeão. E é isso mesmo, o Xigiag veio para a pista já quase campeão, precisava só 2 pontos para ser campeão, e ele entrou na pista, passeou e foi campeão, já que a disputa ficou bastante acirrada no primeiro colocação, porque tivemos uma grande surpresa. Isso mesmo, a surpresa do dia foi o Zé Futuca, veio para a repescagem e arrebentou em sua L200. E assim ficou a categoria diesel, em quinto colocado Jadson, em quarto Neno, terceiro Xigiag, segundo Tota e em primeiro Zé Futuca. E assim já temos um campeão na categoria diesel, que é o Xigiag, da Mar Vermelho. Parabéns, Xigiag, pelo campeonato 2015. As últimas categorias a entrar na pista foi as 4x2, isso, começando pela 4x2 aspirado, que contou com os pilotos Flávio Vicente, Pio, Rato Branco, Ferro Pau e Alain. E a briga tá muito acirrada entre os líderes do campeonato, o Alain e o Ferro Pau, que não decidiu ainda o campeonato. A decisão vai ficar lá para a cidade de Bom Jesus. Então, Bom Jesus vai ter emoção e adrenalina. Vamos para Bom Jesus para conferir os últimos campeões da etapa do Campeonato RN. E a disputa ficou assim: em quinto colocado Flávio Vicente, em quarto Pio, terceiro Rato Branco, segundo Ferro Pau e em primeiro colocado líder do campeonato, o Alain. A última categoria a entrar na pista foi a categoria Força Livre Turbo, com os pilotos Neto, Amarelinho e o Asa, que também se federou há pouco tempo, vem brigando pela disputa do campeonato, mas está muito distante dos líderes, que está brigando entre Amarelinho
e o Neto também vai ser decidido na última etapa lá em Bom Jesus. Ficou assim a categoria Força Livre Turbo, Gaiola. Terceiro colocado Neto, segundo Amarelinho e em primeiro colocado Alisson. E assim foi a disputa da 11ª etapa do Campeonato RN Fora de Estrada. Desde já quero agradecer a todos os parceiros, patrocinadores do Centro de Encontros de Peiro da cidade de Jardim de Piranhas, em nome do meu amigo, irmão Neno, lá de Jardim de Piranhas. Também agradecer a todos os pilotos, a Federação Potiguar e Clube de Jipes, que não mediram esforço para que esse evento fosse realizado, e convidar todos vocês, isso mesmo, todos vocês, para o dia 27 e 28, lá na cidade de Bom Jesus, para um grande encontro de jipeiros, onde vamos formar um grande nome, Feliz 2016. Vamos ter também a Fórmula Jimmy, vamos ter talvez a etapa do Campeonato Brasileiro. É isso aí, vem com a gente para Bom Jesus, que vai ser mega evento, grande evento, realizado pela Federação. A final do campeonato vai ser em Bom Jesus. Convido a todos vocês, vem com nós, com a TV Off-Road, que aqui é sucesso, sempre levando você aos maiores eventos do Brasil.